meus guerreiros, beleza? Olha o sensei aqui. Eu vou mostrar aqui uma modificação pra vocês. Por quê? Tá vendo esse rolo? Eu achei que eu tava comprando PLA e quando chegou a BS, isso é da 3D fila, branco gesso. E vou mostrar uma peça pra vocês aqui. Eu até quebrei ela aqui porque eu forcei colocar o controle, né? Porque no arquivo falava que era de PS3, mas não era de PS3, nada. É de PS2. Aí eu vou deixar aqui, depois eu vou colar ele, arrumar ele direitinho, né? Porque eu vou jogar fora que eu não vou. Só que, ó, pra quem conhece impressora 3D, ou mesmo não tendo comprado, se vocês viram vários vídeos, ó, tá vendo que trincou aqui também? Esse aqui é a delaminação, né? E fez o warp aqui atrás. Porque justamente esse lado aqui era onde estava vindo o vento, né? E quem conhece a utilização de ABS na Ender não pode ter ventilação, porque senão empena. É, eu já tô imprimindo uma impressora aberta. Pois ainda vou colocar aqui, ó, fazer uma modificação, vou tampar aqui, mas eu vou fazendo por parte, né? Eu vou testando peça. Primeiro eu vou fazer uma modificação aqui agora, que eu vou mostrar para vocês. E aí eu vou fazer uma peça para testar e depois eu coloco aqui, vou tampando, vou fazendo aqui. Por quê? Porque o ABS ele é mais barato do que o PLA, né? E mais resistente. Então se a gente conseguir acertar o ABS, vai ter uma economia maior aí na hora de fazer as peças. Mas qual que é o problema? O problema é que, até mesmo quando você bota lá para configurar no genérico, no Cura, para rolar o ABS, ele desliga o fan. Até aí tá certo. Só que o projeto da Ender, né, apesar deles falar que imprime ABS, tem que fazer umas modificações. E a primeira delas é desligar esse fan. Beleza, no Cura você desliga, gera o arquivo e ele fica desligado. Mas aí é que tá. Esse fan aqui, ele funciona juntamente com esse fan aqui. O que, que é esse fan aqui? Isso aqui refrigera a placa-mãe aqui da Ender. E os drives esquentam muito. Então, se eu desligo ele, desligo aqui, eu posso ter problema nessa placa-mãe futuramente, por aquecimento, né? Então, se eu coloco aqui 30%, aqui vai 30%, que foi o que eu fiz nessa última peça para não deixar desligado. Se eu desligo aqui, ele desliga aqui. Tanto que o PLA, ele trabalha com 100%. Aí não tem problema, porque aqui fica 100%. Então, o que a gente vai fazer aqui? Eu vou ter que desmontar aqui e ligar esse fan diretamente nos 24 volts. Pra quê? Pra ele ficar ligado direto. Assim eu consigo desligar esse sem ter problema nesse. E realmente é bom a gente deixar aqui um pouco de ruído com a placa e tal, porque pelo menos a gente não perde essa placa. Antes tem um pouco de barulho aqui do que a gente perder essa placa aqui. Apesar que, né, se ela queimar, a gente pode até fazer um possível upgrade pra uma placa mais silenciosa. Desculpa pela voz aí, galera, porque eu tô com a garganta um pouco ruim. Então o que nós vamos fazer aqui? Primeiro tirar esses três parafusos e vamos ter que abrir a caixinha pra gente não precisar retirar a placa-mãe. E aí eu mostro pra vocês onde que a gente vai mexer. O primeiro problema que tivemos aqui, os panguai lá, eles põem cola quente nos conectores, né? Segundo a Creality, eles falam que põem isso porque como é importado, você fica com medo de descolar, né? Sei lá, mano, isso pode acontecer, né? Mas o chinês tem essa mania de colocar cola quente no conector. Aí agora a gente tirou aqui, né? Eu poderia ter cortado ali mesmo, deixado isolar os fios, mas eu prefiro tirar. Agora a gente vai cortar aqui, né? E vou guardar esse conector, caso eu quiser usar depois. E aí a gente vai dar continuidade. Dica top aqui, galera, para desencapar fio. Você esquenta a ponta da borracha e puxa. Né? E vai desencapando. Muito simples. E aí, eu já tirei aqui embaixo, ó. Aqui embaixo, ó, tem um parafuso, eu já tirei ele. Agora nós vamos tirar esses dois aqui da frente, que aí essa carcaça sai. Pra ficar mais fácil, eu deitei a impressora, ó. E agora a gente vai conectar ali, ó, o preto no preto e o vermelho no vermelho. Vou dar um zoom ali pra vocês verem. Tá vendo, ó? Então lembra, o primeiro de lá é o vermelho e o segundo o preto. Nós vamos fazer essas duas junção do fan. Pra tirar, galera, a gente tem que desparafusar em cima da placa-mãe ali, ó, tem dois parafusos aonde tá os fios. Pra ficar mais fácil, galera, eu tirei o fan, ó. Depois eu coloco ele de volta na chapa, até porque pra passar aqui vai ser difícil com ele. E aí, olha lá, ó, soldei eles nos mesmos locais onde que eu falei. Vermelho com vermelho, preto com preto. Soldei não, né? Enrolei os dois fios e parafusei.
Agora, turma, é só a gente montar de volta. Uma recomendação, né? Se você quiser fazer colocar um outro fio, fazer um plugzinho, conectar bonitinho, né? Mas eu não vou fazer isso não, porque eu não vou ficar abrindo isso aqui. Eu não tenho intenção de abrir isso aqui tão cedo mais. É só fazer essa modificação mesmo e bora lá nessa luta. Agora vamos ligar para ver se a impressora vai sair fumaça. Beleza. Pronto, turma. Ó. Já tá rodando aqui. Ó o barulho. Já tá rodando aqui a 100%. Resfriando a placa. E agora a gente pode desligar, né? O fã já tá até desligado. Deixa eu colocar uma luz pra vocês verem. Aqui, ó. O fã já tá até desligado, ó. Enquanto esse tá rodando. Agora a gente pode botar aqui o ABS. Eu ainda tenho minha preocupação com esse fã, né? Eu tirei ele ontem e imprimi o ABS até muito bem, apesar de dar um pouquinho de warp, mas não deu delaminação. Só que eu tenho medo de deixar sem esse fã aqui, porque ele esquenta esse dissipador aonde que vem o filamento desse tubo, e ele não pode, pelo que eu li, ficar sem resfriamento, porque o calor pode voltar e estragar a peça toda aqui. Vamos ver o que a gente faz aqui depois. Vamos ir testando, né? A impressora 3D é isso. Não é só chegar e colocar para imprimir, que vai sair tudo bonitinho. Não, é tudo testando, acertar tudo. É um estudo que a gente tem que ter aqui. E uma outra dica, galera. ABS, nada da mesa que vem, né? Se fala a mesa magnética, no caso, eu acho que da Ender Pro. Essa aqui ela encaixa, mas eu acho que é vidro. Eu esqueci o material, né? Mas nada da mesa original. Eu botei um espelho, que é o mais recomendado, mas você pode botar um vidro também. E aí, para segurar a água com açúcar, segura muito bem. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado vocês. Segue aí o canal. Talvez já tenha outros vídeos, ou talvez ainda eu solte outros vídeos dessa saga minha com relação ao ABS, né? Agora a gente tem que dar um jeito, que eu tô com esse rolo aí.